Maneiro aí, cadê o dono dessa bodega? Olá, forasteiro. Ah? Em que posso te ajudar? Tenho coisas para trocar. Bom, eu tô aqui que eu quero fazer negócio com essa parada aqui, essa esmeralda. Oh, tenho que consultar meu chefe. Só um segundo. Atanagildo, vem até aqui. Preciso de sua ajuda para decidir o que trocar. Atanagildo? Antajanildo? Vem cá, Atanagildo. Ô, Antajanildo! Já tô, então, uma redonda. Coitada do Note, minha mamãe. Bobão. Pronto, diz aí. Então, achei que uma boa troca seriam dois blocos de terra. Dois não. Acho melhor... Um bloco de terra.